Oi, fofoqueiro, o Ítalo e as suas filhas vestiram rosa na quarta-feira para um rolê, né, gente? De sempre que o Ítalo não para quieto em casa. Mas vocês não sabem da melhor que aconteceu, hein? O Andinho e o Pedro também queriam ir atrás para curtir, né, o rolê. Só que o Ítalo disse que só iria junto com ele se vestisse rosa. Eu acho que eles pararam para pensar um pouco, né? Será que ele não tinha roupa rosa masculina? Quem disse que eles pensaram e foram atrás da roupa das meninas, gente? Isso mesmo. O Pedro e o Andim procuraram o vestido até que acharam. E olha só o que esses dois aprontaram. Vão assim pro churrasco, é isso mesmo? Eles não querem ficar de fora, não, hein? E olha só, confira o vídeo e assista até o final. Choque de fofoca. Está começando mais um vídeo. Não foi só o close do vídeo, gente. Então, Não, já não. tirou. Não, minha Gente, tem que ser mãe. Barbizinha até o fim, Não, gente. meu Deus. Não, meu Deus. O da Barbizinha já desceu. A Barbizinha já Meu arrumou Deus. Banheiro. Olha o pé de sapo. Bora que eu quero ir logo pro meu Ih, espeto, pro meu olha negócio. o esperança. Ítalo. Olha, Ítalo. Rua das Minas, né? Hoje é na quarta, usamos o quê? Rosa. Rosa. Pra ir tem que ir com o Suas de vestido rosa. rosa. Se não, Se não quiser, vai tem que botar o vestido rosa. Ítalo, qual é o Eles botam, tu sabe, né? Pior! Eu ia dar ideia. Já se Batalha, falou, eu viu? Duvido. Quê? Então, aí, depende da roupa de quem? Segura aqui. Ei, meu cachorro, viu, querido? Bota um dos dois. Vai mostrar, Ítalo. Humilhando os outros dentro da noite cabana. Vai ali no espelho, mulher. Lolela. Acho que esse combina Pedro, mais. Abre aí pra eu trocar. Também acho. Que é isso? Oxe, é meu irmão! É de quem? É de Thayer. Olha, Guel. Essas dormidas assim, não dá certo não, viu? Isso, é, peraí, da cadeia, tem 30 anos. Ah, eu vou. Cair nessa besteira, depois tu me diz. Quem gosta de pegar o de melhor que é você, Vai que amor. Ia pro Rio o de manhã com ele, foi você. Foi eu não, meu amor. Foi. Tomar banho. Ai, então. Coragem. Depois tu me diga, com consciência. Bora se levantar, minha gente. Levantar aí. Bora. Não vamos mudar de ideia, não. Aí essa outra já chegou aqui. Ai, claro, né, meu filho? Eu gosto de poiva. Eu amo sua poiva. Não vou levar ninguém hoje, não, quem é de poiva, não, viu? Mulher, lá o rachão aconteceu. Eu não posso entrar, não, e ficar numa mesa longe de você, não. Ou Pode. Você comprou? Eita. Peitou. Coloca no seu lugar. Coloca você na sua mesa. Essa casa é sua? Não. Emprestaram a casa a você? Me emprestaram, não é não minha. Não perguntei. E eu não faço igual não. você faz no seu Instagram, Ô, não, mãe, fofinha. Não perco um story meu, né, fãzinho? Perco não, porque infelizmente tu me pediu pra te seguir, né? Eu tive que assistir antes de silenciar. Coitada. Porque ela pega as coisas do povo e fica dizendo que é dela. Que escorra do povo? Era um tempo kawaii ali, mulher. Ai, quando tu falava mal de mim lá, não era? Pode, no Kawaii pra monetizar. Ô, oh, gente, pobrezinha, bichinha. Aí ela vem debochar de mim. É emprestado, eu já disse o povo que é emprestado essa casa. Tá feliz? Tá feliz? Cadê teu cinto? Tá terminando, cadê o eu teu? Eu quero. Pois vá, o meu tá. Mulher, passou, foi um ano pra terminar, que era dia demais, bicho. Eu já tô então, eu tô isso. desistindo, eu tô no dos outros bicho, também. Bicho, já descobri quem foi caseiro. Prometeu o carro e desprometeu e prometeu a casa. Que casa? Oxe! Eu lá vem com moído. Não, ó. Tá bom, já foi mais cedo. O taxista tava aqui até agora. Mas na hora dos meninos ir embora. Não, isso. Vai quem tem rosa. Ah, meu Deus! Já foi, eu não vou ganhar ainda. Não achou no varal. Pegou, já era. Aí vamos pro espeto assim. Claro. Vou perder o rolê, é? Tão bonito perdendo o rolê. Ei, Pedro, manda prender. Quem fez essa? Falando em suas roupas, tem uma calcinha sua freada lá na cadeira. Eita. Vai buscar? Aqui, ó. Eu tava doido pra pegar quem foi essa calcinha freada. Vem aqui, A Lopes. E quem é? Ô, oh, Thay, mulher, lava esse rego, Thay! É de bosta! É da linguagem, detetive, isso é muito... Ai, sai! Uma palma! Uma palma! Duas palmas! Três palmas, sem freio de mão, Thay! Sem freio de mão, cara! Ela tá com o cagaço também, eu tá
Não, a minha. Ah, tá bom. Não, é? Ó, não vendo? Começar com isso. Oxe, minha filha, oxe, calma aí. A fria bosta ainda tá se achando. Ixi! Vai, demanda você esperar o táxi lá fora. Bora. Ítalo, eu tenho um peixe massa. 12 anos, pente 12 anos. Eu tenho um massa também. Vai aqui o mesmo. Que não é, não é cruel dos pés de cabeça. Vestido ou sem vestido? Essa vai dar eu nesses peitinhos. Olha aquele beijado vestido. Parece sorvete de costa. Olha aqui, não. Vira de costa. Vira de costa. Eita, não, eu não vou ter coragem de dar com eles, eu não vou ter coragem de ir pro espetinho com eles. Então, vamos lá, separa, deixa ele na outra. Não aguento ficar muito tempo acomendado, não. Dá. Ei, Ítalo, grava esse, salva esse story aí pra quando meu filho crescer, ele vê isso. Meu Deus. É. Isso alô, aqui... eu achei que nós não tava legal na fita. Isso aqui. Mas eu achei Mona pior que nós, viu, menina? Dá uma liga ainda. Só não tem coxa. Só assim, ó. Eita, mas é diferente você entrar aí. Cuidado, viu, menino? Não, não tem como levar você como bofe, não. Ó, você tá no peitinho. Gente, dá pra vocês mudar de ideia aí e botar uma roupa. Não sei se é essa. Não, depois que eu fiz esse cabelo aqui. Ainda não... me ataque, tu sabe, né? Dá pra mudar de ideia mais, não. Não ficou um pouquinho, de fato, encaixeado. Gente, dá tempo, é sério. A gente vai pro espetinho cheio de gente. Se eu tivesse feio, eu trocava. É bom, eu juro. Feia, se eu me olhasse assim no espelho. Ninguém olha, ninguém olha, não sai de lá. Se arrumar confusão, vai ser tudo. Deixa ele assim mesmo. Tá ótimo. Eu gostei, mano. Então, bora, votação pra ir nesse carro aqui. Ai, eu vou colocar a ordem aqui na tela. São quantos bancos? São. Não, cinco. Tomara que vocês não ganhem. Eu vou colocar, são cinco vagas aqui. Tá? Eu vou colocar a ordem aqui. Eu, Daninha, carro, tu vai correr na frente. Deixa eles atrás. Quem vai aqui, ó. Eu, Daninha, Kathy, Laila e... Madrinha Isabel e Thay. Só cinco. Vota em quem? Vai ser o marido pelo eu voto em Madrinha. Eu acho que é pra ele. Tu vota em quem? Eu voto pra Daninha. Vota em quem? Laila. Tu vota em quem? Eu acho que é pra ele, então Daninha. Ó, essa é a história, quem? Viu? Daniel. Vocês não acham, não? Vocês querem botar no fogo. Adelaide. Vota em quem? Daniel. É pai no carro. Ah, eu sabia. Tá vendo? Primeira barba que eu vou botar no carro. Obrigada. Já pode. Já não, pode escolher. Pera, vou olhar de novo. Então vai, volta. Todo mundo vai poder votar. Volta de novo, volta aí. Vai que cai o raio no mesmo lugar duas vezes, né? Ah, vai insistir na madrinha. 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 Madrinha vai no carro. Eu sabia! Eu gostei! Tu vota em quem? Em Camila. Acho que é pai Thay. Camila. Camila. Que cocô é esse? Ele com nós? Vou na Pedrita. Camila vai no carro. Vai, Laila. Vai, quem? Eu voto. Laila. Não, eu acho que é pra não ir agora. Eu acho que eu vou votar na Pedrita. Pedrita. Ketting. Meu Deus. Né, Andy? Ketting. Pedrita. Pedrita. Vai no carro. Eu sabia. Ai, não. Eu sabia. Eu agora tem que ir a namorada, né, não? Tu vota em quem? Laila. Não. Já foi. Vai. Laila. Thay. Laila. Dessa vez eu coloquei as cinco pessoas, cinco primeiras para as cinco ir. Não, vai não. Cabe não, ó, começa na sua rafica. Agora, agora vamos organizar a ordem da frente e da trás. E vocês vão no outro carro. Frente, né, a ordem que foi, vai escolher onde vai. Aqui é sem babado, eu já tô dentro da senhora, meu amor.
Thank you.